Gente, vou dar. Vou parar o vídeo aqui rapidinho. Quando eu começar, eu volto. A partida já começou e eu tô com o meu filho. Gente, meu retorno já era. O que é, gente? E o amarelo. Que cama. Eu tenho um bobinho. Isso aqui já é o caminho.
Thank you.
do amarelo. Eu fiz meus itens. Eu vi ele. Eu não sei se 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 eu não sei